me fala, você costuma todo carnaval vir sempre com essas pinturas maravilhosas, como é que é desfilar assim? Poxa, é maravilhoso, né? Eu iniciei esse trabalho, né? E fiquei conhecida como a musa das pinturas, né? Então assim, eu só saio assim no carnaval e trabalho o ano inteiro também com essa arte, que é maravilhosa. Deixa eu te falar, a fantasia tá tão perfeita, a pintura é tão perfeita que a gente não sabe qual é a parte que não é a pintura e qual é a fantasia, né? Bom, na verdade assim, é um conjunto, né? Pintura e adereço. Hoje eu venho representando a Cabra Cabriola, eu venho à frente do carro 2 da escola. Tipo, corpo tá todo pintado, somente tapa sexo. E alguns adereços, tá? Essa manga, todos em cristais. Tem uma cabeça também muito bonita. O costeiro, né? E a bota, que não são pintura. Agora me fala, é seu? É de verdade? É silicone? Gente, é meu, né? Eu paguei, né? Ah. Nós pagamos. O que que posso tocar? Mostra a fantasia dela. Obrigada, Andréia. Obrigada a você. Carnaval Plus TV, muito mais da sua casa.